bom dia! Bem-vindos ao Jornal do Almoço desta quarta-feira. Uma quarta-feira. O jantar está começando. Em Porto Alegre, amanhã, escolas estaduais. Até já! Meio-dia e 6 minutos, estamos de volta com o nosso Jornal do Almoço e vamos já direto para o futebol? Para matar a saudade, para a gente dar boas risadas, que eu acho que é a melhor homenagem, né? Um artista que sempre nos fez rir. O Jornal do Almoço fica por aqui. Até amanhã.